cadeia alimentar! E hoje estamos aqui mais uma vez novamente com o meu truta rolinho aqui! Oi, meu... Saudade! Eu tava sempre lá da... Faz um tempo, né? Tava sempre lá na floresta. Agora eu vim aqui, tava... Tô visitando a família. Muito bem contado. E aqui do nosso lado... Onimbaka! Tamae pra alimentar meu parceiro. Sobeiro no que ainda tem Hokuen contra a Prima. Bom, e hoje a gente recebeu Não, recebemos ainda não. Rolaio vai nos dar. Como os predadores vêm lá da floresta, então eu que trouxe pra eles economizar o Sedex. Ah, dos predadores Predator! Isso! Uou. Foi seu amigo Brad que deu? Exatamente! Eu imaginei, desde o começo. Vamos parar com essa caneja de murapedia da. Muito bem colocado, meu truto. O caralho. Bom, olha aqui, logo que vem em cima é um envelope. Quantas coisas! Vou ler um pouquinho para vocês. Fala, Tufi, tudo bem? É com enorme prazer que te entregamos em primeira mão. Mentira, que acho que já deve ser em décima. A nova embalagem do alumínio Predator Hookah! Dessa vez a embalagem possui cores brancas para expressar a clareza e transparência com que lidamos com todos os assuntos que envolvemos a marca, junto aos nossos clientes e parceiros e dourada. O quê? Acho que eu li um pouco errado. Que remete ao ouro e que sempre foi sinônimo de luxo e exclusividade. Ponto. Assim como esse metal raro, ponto, que pode ser encontrado por toda a superfície terrestre, ponto. Um dos principais objetivos da Predator Hookah, ponto, é estar presente em todos os continentes, pois conhece a qualidade e a excelência que o seu produto agrega e deseja a todos, ponto, tenham acesso ao melhor de toda uma sessão de arguilha. Afinal, a qualidade do nosso produto é aprovada por mais quem entende do assunto, certo? Correto. Acertou. Com orgulho, afirmamos que, pouco a pouco, a Predator está ganhando espaço e conquistando mais admiradores. Com muita garra e resistência, em breve estaremos presentes nas melhores sessões de arguile ao nível mundial. A mídia está ao nível mundial. Do nosso Brasil. Tassado adombado. Com certeza, com muita garra e resistência, em breve estaremos presentes nas melhores sessões... Ih, li de novo. Queremos compartilhar com você que está nos assistindo agora, com você, isso, um pouco mais de nossa riqueza, que não resume apenas a dinheiro, mas sim a principalmente a riqueza de conceito, cultura, tradição, amor e muito carinho. Qualidade e resistência é Predator. Uou! Ruka. Bora lá! Pô, mano, vai fazer mó bagunça isso aqui, hein? Você conseguiria nos ajudar aqui com uma bela magia, Onimba? Então vamos lá, então. Ah, caralho, rodinho, bora podna. Então, bora aqui pra primeira, olha aqui. Opa, calma lá que tem coisa no fundo. Segura aqui também, Onimba. Tá, segura a rola. E logo temos aqui um strike da Stick Hookah. Uou! Nossos patrocinadores aí, muito obrigado. Foi escolhido pra mim, que eu tenho certeza, tô ligado. Eu tô fazendo mistério, mas vocês já viram aqui, né? Puta que pariu, esse daqui eu não vou nem usar, tá ligado? Porque se der uma sujeirinha, vou ficar com dó. Mas o bom é que ele é de borracha, então pra limpar é super simples. Mano, os meus eu pego uma buchinha e tá limpo. Vamos continuar aqui no unboxing. Eu adoro caixas. Eu adoro caixas. E mano, olha essa caixa. Que beleza. Olha que bonito o logo dourado. E a caixa branca. Olha o destaque. Nada mais, nada menos que essa linda belezura. Menino. Mas que caixa é essa, hein? O que você achou, Onimbaka, dessa caixa? Nossa, que xinha embaçada, seu Andorizu. Sabia que você tinha gostado também. Não tem um que não goste. O que você, Roy? Eu achei maravilhosa! Parece coisa de rico. Pô, mano, parabéns aí pra Predator e para todos os envolvidos. E olha o que será que tem aqui, hein? Uou! Olha só! Uma basezinha, Anisiza! Famosa borra! E é da Zuki, mano, olha isso! A Zuki tá fazendo umas borras muito responsa agora. Bonita, hein? Olha! Ela também é feita de cristal, que nem as boêmias. É, borro é cristal. VAI Skoda e MTO Loco. Mas aonde que eu acho? Você pode encontrar ele no Tio Bob.
Uma dádiva dos ninjas. Onde eu sei que tem Energy Bob. Obrigado, perfeito. E logo em seguida, olha aqui, olha lá. Lá e aí. Olha só! Uma camisa! GG, me chamaram de gordo. Obrigado, perfeito. Se eu fosse mais gordo, esticava. Acho que fizeram tipo GG pro gordão também. Aí estica. E temos mais um item aqui, o último. Mas o que será que é isso, hein? Ah, olha só! Olala! Olha só! Mas que belezura, não? Ó! Himalaia! Ayala! Himalaia! Monge! Mas calma lá que temos mais um detalhe muito lindo aqui, ó! Olha! Puta vida, mano! Olha, tudo detalhado em ouro, mano! O Saka diz que esse rocha aqui é uma maravilha! Vou provar! Bom, e com tudo branco hoje, né, tá ligado? Eu queria aproveitar com a sua magia pra você poder me ajudar numa coisinha aqui. Opa, Lele! Eu tô com esse Queen aqui, ó. Queen da linha Crystal. Só que ele é vermelho. Você acha que você consegue fazer uma mágica pra poder combinar com tudo isso aí que a Pedro nos enviou? Tamaru Konabo Zodemes. Banshou Tin. Correr lá no site da Nagleiro e aproveitar pra pegar aquelas bases brancas novas que chegaram com 5% de desconto com o cupom Planeta Tufi! Olha só! Mano, você vai falar, porra, 5% não é nada. Não é nada? Paga o frete já. E falando mais uma vez em desconto, temos o cupom de desconto também no site da Air, com as lindas estampas. Olha isso daqui, menino. Olha só, essa é nova. Essa aqui é nova. Maravilhoso. Você ganha 15% de desconto em todo o site, não só nas camisas, como nos óculos, tênis, calça, bermuda. Mano, tem uma variedade imensa de produtos, essa marca delicíssima. E gostaria de agradecer também a Ruka King aqui, ó. Esse aqui, pra quem não sabe, é o Queen Pérola. Vai estar conosco em todas as reviews daqui pra frente. Se você quiser saber um pouco mais, eu fiz a review do Rubi. É o mesmo Arguile, só muda a cor aqui da resina. Bom, muito obrigado aí também, Ruka King. Muito obrigado, Predator. Muito obrigado a todos que participaram dessa unboxing. Não esqueçam de curtir a página no Facebook, não deixam de se inscrever no canal, não esqueçam de deixar aquele like. Se vocês gostaram da nova embalagem da Predator, hashtag Garrinha! Uou! Então deixa aí nos comentários hashtag Garrinha pra saber que vocês gostaram da nova embalagem da Predator, que é muito bom o feedback. É verdade! Muito obrigado, Rolai, novamente por estar por aqui. Ah, é sempre um prazer, sempre que eu tiver pela região, eu vou vir aqui. Valeu! E muito obrigado, Coniba! Bom, eu acho que a carta veio em cima dessa vez porque tinha uma galera que falava: porra, que da hora, um papel! Vamos ver a caixa! Não lembro quem foi que fez isso, mas acho que foi o Afonso.